A apresentação aos comandantes de batalhões foi no auditório do Quartel do Comando Geral. A PM desenvolverá na capital 7 operações planejadas, denominadas Trânsito Seguro, Giro, Formatura Operacional, Boa Noite Cidadão, Operação Cidadania e Fecha Teresina. E nós pensamos, né, muito bem essas operações, para ela não chocar uma com a outra, ou seja, uma não esvazia a outra, como você pensou, né, do efetivo. Não, cada uma ela tem um efetivo próprio. O caso da Fecha Teresina, são as viaturas que estão de serviço, elas vão ficar lá. Por isso nós colocamos duas. Por que duas viaturas? Que pode acontecer de uma viatura ter que sair, mas fica pelo menos uma naquele PB. Geralmente, nos horários que nós colocamos as operações, não tem muita ocorrência. No início da manhã, meio-dia e à noite. Ela é mais para dar uma segurança durante um período em que as pessoas estão saindo da casa para o trabalho, para o colégio, voltando do trabalho para almoçar e voltando para fazer dormir, né? A PM quer colocar o número máximo possível de policiais nas ruas. Para isso, o governo vai comprar parcialmente as folgas de alguns militares. O objetivo é reduzir os índices de criminalidade em Teresina. Em janeiro foram 42 homicídios, em fevereiro 29, queda de 31%. Em março, 32 pessoas foram assassinadas na capital, aumento de 10%. Em abril, são 11 homicídios até agora. O número de armas apreendidas vem crescendo. 44 em janeiro, 50 em fevereiro, 54 em março e 26 em abril. Também aumentaram as apreensões de veículos roubados ou furtados. Foram 62 em janeiro, 81 em fevereiro, 101 em março e em abril, 44. Apresentado nessa terça-feira, o novo coordenador-geral de operações da PM, Coronel Jaime Oliveira, elencou como o maior desafio manter os bons resultados com a deficiência de efetivo. Nós não temos a menor dúvida que, para reduzir violência e criminalidade, é a polícia militar na rua. A PM anuncia que os órgãos de trânsito serão convidados a atuar nas operações. E se nós atuarmos de maneira forte na questão do trânsito, nós iremos diminuir as entradas de pessoas que são acidentadas, principalmente nos finais de semana, no Hospital de Urgência de Teresina. Isso acarreta problemas, inclusive, de ordem financeira para o próprio estado em si.